Estamos a preparar a pista, não sei não. Cuidado! Ai, isso! Um bocadinho daquilo que o carro faz. Este carro apenas conta com 2265, backup, intercooler, embreagem reforçada, linha de escape, e é isso. Espero que tenham gostado ali do burnout feito aqui dentro da nossa pista de arranques, aqui privada. Aqui não há problemas com todos, com as autoridades, não é? Pessoal, habemos papo, amore!